Olha, Mion aqui, recebeu uma ligação. O cara que acompanha teu canal, pessoa maravilhosa aí, tá sempre deixando recado aí no canal, tá sempre mandando e-mail pra nós aí, pra Capial, fica muito alegre conversando, uma pessoa maravilhosa mesmo. Liga pra mim e fala: Capial, tô passando aí pra tua cidade e eu quero te ver. Você pode ir lá me ver, meu amigo. Eu falei: cara, eu largo tudo. Nem trabalhar eu não ia hoje se fosse horário de serviço, viu? Ô, companheiro, claro, cara. Tô indo lá. Vamos lá, vamos se encontrar com ele. É o Luiz Carminati, lá de São Paulo. Ô, Luiz Carminati, lá da capital. Passando aqui na cidade do Capial. Vai, cortou o trajeto, mudou pra passar aqui pra poder ver o Capial, hein? Você não pode deixar de... Eu não posso deixar de agradecer, eu não posso deixar de te ver não, rapaz. Tô indo aí, hein? Vamos lá na rodoviária, vamos esperar ele lá, vai passar, nós vamos se encontrar lá no estacionamento. Tá ele, a senhora, sua esposa. Vamos lá ver o Luiz Carminati, hein? Bora lá, moçada! Chegando na rodoviária, hein? Vamos ver se o Luizão já chegou aí. Aí, ó. Fiz um poema com palavras tão bonitas. Caprichei bem na escrita, também fiz uma canção. Fui no jardim, colhi as flores mais belas, margaridas amarelas e a rosa branca em botão. Com muito gosto arrumei nossa casinha, a sala de a cozinha e o arquivo do quintal. Você pasto e consertei a porteira, enfeitei a casa inteira como se fosse. Lá na varanda amarrei de novo a rede, ajeitei bem na parede. Chegou ainda não, né? Ele tá no trajeto aí no caminho. Vamos esperar o danado aqui. Aê! Espera o caboclo, tá aqui, que eu tô ansioso pra conhecer esse caboclo pessoalmente, hein? Cara, bem ajeitado mesmo, vou mostrar aí pra todo mundo aí, ó. O caboclo disse que vem num Fox branco, hein? Já passou um monte aqui, ali na sopa, mas não deixa agora não é ele não, hein? Vamos ver, vamos esperando aí. É, vim de lá, daquela direção ali, ó. Olha lá, o caboclo já passou ali, já viu o foco dele. Olha lá o caboclo. Aê. Tá vindo lá na rodoviária. Aê, caboclo arrumado, é ele aí, ó. Olha ali, ó. Olha o caboclo ajeitado aí, ó. Olha lá que beleza. Caboclo ajeitado, fazendo a minha vida, pai. Ele é meu, satisfação de ver pessoalmente. Aí, ó. Puta, que beleza. Um dia aconselho. É lógico, rapaz. Você me escuta. Tá bom, o prazer é meu. Bem, graças a Deus. E essa galera aí? Olha lá, olha lá. Essa é a família inteira pra ver o campeão. Olha lá que coisa chique, ó. Minha mãe, meu irmão e minha tia. Prazer.
Vamos, Clarice. Prazer em conhecer. Prazer. Muito prazer. Prazer é meu. Oh, satisfação. Fez 89 anos. Aí, que beleza. 89 anos? Olha lá, vai fazer 120 anos. Aí, ó. Que bonito. Viu? São coisas que acontecem na vida da gente que não tem preço. Não tem preço. Isso aí, eu vou te falar pra você. É difícil, né? Olha, sem palavras, até pra comentar, né? Mas os acontecimentos desse aí, né? O cara, a gente conhece, né? Pela internet aí, das coisas que a gente faz, assiste, gosta da... das coisas que eu faço, dos vídeos que eu gravo, as coisas, e vai apanhando esse carinha aí, a gente conversa, manda mensagem, adiciona no WhatsApp, vai indo, vê que vira. Vira uma amizade aí maravilhosa, né? Isso pra mim não sei nem falar, isso pra mim, eu te falo pra você, é uma coisa que pra mim vale ouro. Isso aí pra mim é uma coisa maravilhosa mesmo, né? Não é nesse mundo de hoje que a gente vive cheio de... cheio de bandidagem, cheio de ladrão, né? A gente vê aí no governo aí, os superiores aí, né? Que deveria estar ajeitando os pobres, ajeitando a vida da gente, arrumando o Brasil aí, jogando mais para baixo do buraco, né? Então, nesse mundo que a gente vive desse jeito, aconteceu umas coisas maravilhosas, né? De amizade, conhecemos gente, cada dia mais aí, ó. Não só o Luiz, mas todos vocês aí que assistem, que tem dado carinho, que tem mandado mensagem, que tem amizade campeada, isso aí pra mim foi maravilhoso, né? Isso aí é maravilhoso, né? Você vê aí? Então tá aí, né? Fiquei contente mesmo, né? O tempo foi curto, infelizmente a gente ficou pouco lá, né? Deveria ter ficado mais junto pra gente conversar, mas nem vai faltar oportunidade, senão a gente vai estar de novo aí, se Deus lembrar de Deus. Aí trouxe pra mim aí, olha que legal, ó. Vou estar gravando até pra você depois mostrando, olha que bacana, uma ideia bacana, armadorzinho de vara, né? Não vou entrar em detalhes agora não, depois eu mostro, vou gravar um vídeo sobre isso, tá? E é isso aí. Fiquei muito feliz, né? Você ajeitou meu dia hoje, não só meu dia, mas ajeitou agora a semana inteira, viu, rapaz? Fiquei feliz mesmo. Obrigado mesmo pela visita. Tá aí, tá? Tô colocando aqui no canal, todo mundo tá te vendo aí, assistindo aí. Olha, todo mundo vê, compartilhando a minha alegria aí. É isso aí. Obrigado, Mera. Abraço para todos vocês aí que acompanham o canal, que tem compartilhado, tá? Eu fico muito feliz aí de ver as mensagens também que chegam, a gente conversando mesmo sem se ver, fico muito feliz mesmo. Tem para mim maravilhoso, tá? E é isso aí. Só para ressaltar aqui, teve um caboclo aí que perguntou para mim, né, a respeito da vaquinha lá do motor. Quantos arrecadores temos aqui? Ó, já tem R$362,362. Já tem uma crema lá, hein? A carzinha vai chegar lá. Vamos ver, talvez que vem. Junto vai comprar um motor da Yamaha, mesmo aquele que eu coloquei lá no vídeo. Lá eu ouvi um outro motorzinho bacana aí, compacto, pequeno, bem mais barato aí. Quem sabe dá certo. Tamo aí, agradeço mesmo, agradeço você pela confiança aí, você que depositou o dinheiro. Agradeço de coração mesmo, obrigado pela confiança, né? Sei que é difícil aí a gente fazer doação pra qualquer coisa, tudo não teve orelha em pé. Mas tá valendo, e vale a minha amizade de vocês, é a presença de vocês no canal aí, isso aí pra mim que é o importante, viu? Um bandor campeão não, compartilha com seus amigos, vamos lá, hein? Tem festa aí, hein? Tem festa pra vocês aí chegando, tem vídeo gravado, vambora, hein? Abraço, campeão! Thank you.